Pessoal, beleza? Aqui é o Malakai e deixa eu abaixar o volume dessa merda aqui que tá alto pra caralho, velho. Detalhe que eu baixei a versão em inglês, todo errado, né, velho? Mas. Bom, eu tô gravando isso aqui só pra ver como é que fica o desempenho desse Tomb Raider no na configuração do meu PC. Eu vou botar a configuração dele no título, provavelmente. Push to talk. Dynamic headphones. Tem headphones mesmo. Ah, pena que eu não tenha baixado a versão em português, mas. Tudo bem, eu só quero só ver o desempenho dele. Ah, sim. Vou mostrar o gráfico como é que tá. Eu tô rodando ele naquele 2K de ultra wide. E tô rodando ele no high. Não dá para aumentar muito porque a minha resolução tá acima de 1080p. E ainda por cima eu coloquei aquele anti-aliase de abestalhado. Cadê o nome? Esse aqui, ó. SMAA4X. Esse anti-aliase é bem pesado. Eu poderia deixar em TAA para ele ficar mais leve. Com isso, aumentar os gráficos, ele só vai até o highest, sendo que essas duas coisas ele não bota no highest, não sei por quê. O cabelo só tem normal e esse outro. Eu preciso sair dessa montanha aqui para te ver lá fora como é que vai ficar. Aqui a gente tem uma câmera diferente do normal do jogo. Eu coloquei o refresh rate em 75 Hz. Deixa eu ver. HBO mais. Tá 75. E eu tô jogando com o VSync ativado. Lembrando que quando você desativa o VSync, você ganha uma quantidade considerável de FPS. Só que aí você ganha junto com isso aqueles efeitos de tearing. Tem gente que joga no PC e sempre desativa o VSync para conseguir uma quantidade de FPS maior. Mas eu não vejo muita lógica de você jogar com a taxa de atualização da imagem toda bugada, entendeu? Deixa eu sair dessa parte inicial do jogo. Eu já vi que em alguns momentos ele está descendo abaixo de 60, mas são raros. E isso vai depender da parte que você estiver no jogo. Vou cortar, eu quero cortar essas paradas aqui. Pô, ainda tá alta essa música aqui, velho. Pronto, já estamos aqui no cenário aberto. Desgrama, velho. Me dá uma raiva dessas músicas, velho. Esse cara bota a música autona no jogo, velho. Eu não gostei muito desse Tomb Raider. Eu acho que uma grande parte disso é por causa de Jonas, esse colega que anda com ela. Os FPS eles vão depender completamente da parte que você está e do quanto que o hardware precisa se esforçar para renderizar aquela parte. Eu tô sendo teimoso em rodar ele em 2K no high, no highest, era melhor eu deixar no high mesmo, que aí ele mantinha os 75 FPS. Isso é claro que é na minha configuração que eu tô falando, entendeu? Nessa resolução aqui, com o VSync ativado,
Tô usando o TAA. Deixa eu colocar no high. É, lembrando que tem configuração daquela que ela só aplica depois que você reinicia o jogo. Eu nunca gostei desse detalhe aqui. Ambiente occlusion. O Agabal é o mais decente, velho. Eu vou deixar no Agabal. E engraçado é que eu não vi muita diferença nos FPS, não. Quando eu mudei de um para outro, parece que a parte tá pesada mesmo. E eu nem sei se esse Tomb Raider ele teve um desempenho melhor no nos processadores da AMD do que no da Intel. Que ainda tem isso, tem jogo que tem preferência de processador na hora da programação, entendeu? Eu tenho que sair dessa caverna para ver do lado de fora como é que vai ficar. Mas eu já tô vendo que o gráfico tá bonito pra caralho. E tá rodando até de boa. Bora, filha, corta essas apresentações. O jogo fica carregando enquanto tá exibindo o CG, velho. Isso me impede de cortar o CG que tá rolando, velho. É um jogo excelente. Eu zerei o Tomb Raider de 2014, que foi inclusive relançado depois como Definitive Edition. Eu zerei o Rise of Tomb Raider, que foi o segundo lançado depois desse remake. E quando chegou nesse Shadow aí, eu desisti de jogar, velho. Por causa desse cara aí, velho. Tem uma raiva dele, velho. Ele passa o jogo todo queixando Lara, velho. Eu joguei esse jogo no Play 4 por mais ou menos umas. Sei lá, velho. Acho que eu cheguei umas 5 horas, 4 horas e. Tava chato pra caralho o jogo. Eu parei de jogar, velho. Bora, velho, deixa eu cortar, velho. Tem uma raiva de jogo que não me deixa cortar a apresentação, velho. Só obrigado a ficar olhando ladainha, velho. Mano, porra, rapaz, todo jogo é isso aí, velho. Você fica olhando pedra, tirando foto e inventando viadagem, em vez de ficar em casa, velho, que é tal facho na desgraça da casa. Fica olhando caverna, velho. Mano, porra, pô. No, I think the damage is older. But who would have tampered with it? Aí, velho, eu não posso cortar a apresentação. Aí, quer dizer, eu quero testar o jogo, mas eu tenho que passar perder um tempo do caralho vendo o CG. Posso cortar? Era pra eu ter gravado o vídeo, começado a gravar o vídeo, depois dessa maluquice toda aí, velho. Como se eu me importasse com alguma coisa disso aí. Acho que esse foi outro dos motivos pelo qual eu desisti de jogar, velho. Esse CG que a gente não pode cortar, velho. Sai me fode, velho. Já tô cansado já dessas histórias. Eu vejo isso desde pequeno já nos jogos de Tomb Raider, velho. Desde antes dele sofrer o reboot e tudo mais. Eu ficar assistindo essa desgraça dessa apresentação. Pronto, corta logo. Mais uma vez vem uma música feia. I'll stay out of their way. I want to avoid what happened with the last cell we took down. E o FPS tá bugadão aqui nessa cidade. Cheio de gente. Where did Dominguez go? He can't be far. He must be in the courtyard somewhere. Yeah. E essa parte é meio bugada, acredito eu, porque ela fica misturando o tempo todo CG com gameplay. Aqui, por exemplo, já tô jogando, nesse instante o cara tava falando ali no CG. Mas o gráfico é bom. De fato, o gráfico é foda. O foda é que eu não posso cortar a apresentação. Eu quero ver a parte do estilo, velho. E o jogo não me deixa, velho. Quero adiantar o lado logo, velho. Aí, ó. Não posso cortar. Porra, velho.
Eu queria só entender por que eu não posso cortar a apresentação, velho. Imagina a pessoa que tá jogando a segunda vez ficar assistindo tudo de novo. Escudou ponta Dark Souls, velho. Que negócio de ficar mostrando CG o tempo todo, velho. Contando, forçando a história a ser contada e a pessoa a assistir. Toda vez que aparece aquela rodinha ali no canto direito, é eu tentando cortar essa porcaria e o jogo sem deixar. Aí vai para o resto de gameplay chato, que eu não posso pular. Ela falando com o não come ninguém, do Jonas. Excuse me. Pior que isso aqui é gameplay, velho, mas não adianta nada mostrar o jogo mostrando isso aqui, velho. Era pra ter cortado tudo isso aqui, velho. Já mostrado lá depois, já, velho. Vacilei. Ah, o vídeo fica grande e demora de upar. Por causa de CG. Quem se importa com o CG? Yeah, I heard you. Disculpe, senhorita. My fault. Minha culpa. Todo mundo já viu isso aqui. O que me deixa mais impaciente ainda é isso aí. Eu demorei de pegar esse jogo pra poder testar, porque na época que ele foi lançado eu tava sem videogame e sem PC. Aí complica, não tinha como eu gravar nada, entendeu? Assim como outros lançamentos também, eu não tive como fazer, porque eu tava esperando o PC chegar ainda. Eu não posso correr, velho. Não posso correr, não posso pular. Ai, ai, haja paciência, viu, velho? Dominguez wants confirmation Croft is here. You have the photo. Female, Caucasian, early 20s. You got that? Good. They'll find her. Readings at the site are unlike anything we've ever seen. It's the key to our next phase. Será que os caras não percebem que é chato, velho? Jonah, they've entered the dig site. It's fenced off and there's a guard at the gate. Se bem que tudo isso aí faz diferença pra quem tá jogando pela primeira vez, talvez, sei lá. Porque quem já jogou mais de uma vez, acho difícil. Já liberou a corrida já, mas eu ainda não posso puxar minhas armas. Não posso cortar, aí, deixa eu cortar. Pronto, agora sim. Já liberou arco e flecha já. Alguém aqui perto. Vamos ver como é que eu dou um ataque furtivo aqui. É com um F. Já foi. Deixa eu cortar, velho. Foda-se. Jonah. Trinity just tried to kill a local archaeologist. Fica falando com o Jonah, tá vendo, mano? I have to find what they're looking for. Jonas, ó, eu senti sede aqui, viu?
Aí, Jonas. Pô, beleza, Sarah. Lara. Beba água aí. Ela, ó, Jonas. Tô bebendo água aqui, vô. Aí, Jonas. Beleza, velho. Termine de beber água aí. É o jogo todo nessa onda aí, velho. Não é implicância, não. É sério. Se você for jogar, você vai ver, velho. O quão chato é esse gordo, velho. O jogo tem colecionáveis. Eu gosto disso em Tomb Raider. Ele continua tendo o mapa com aquelas fogueiras pra você salvar. Tudo isso aqui é mostrado depois. Os colecionáveis e tudo mais. As porcentagens de cada área continua sendo demonstrada também. As missões secundárias que você pode ou não fazer. Foi mal. E aqui eu acho que as porcentagens da área, a quantidade de colecionáveis que tem naquela área que você tá, você pode pegar. Aqui embaixo tem os itens que você usa para fabricar outros itens, para fabricar flecha. Isso aqui eu não sei o que é. Ali é o dinheiro. Vou trocar tiro aqui um pouquinho com os caras. É, agora que soltou o gameplay, ficou estável a 70 FPS e o gráfico tá bonito também. Não sei se ele é melhor jogar no teclado e mouse, mas eu imagino que em termos de batalha, esse aqui é melhor jogar no teclado e mouse do que no controle. É melhor pra mirar, pelo menos. E o controle não tá feio não, tá decente. Eu não gosto desses pulos automáticos que Lara dá, não. E toma ele CG. Aqui a gente vai pra parte de exploração. Ok, isso deve funcionar. Aqui atrás não tem nada. O FPS, apesar de ter caído um pouco, ainda tá acima de 60. Em termos gráficos, tá brutal o jogo. Pera aí, porra. Deu uma bugada ali na imagem, mas tudo bem. O massa é que você pode movimentar a câmera com o mouse, velho, sem muito esforço. Isso é decente. All units, get ready. Dr. Dominguez is on his way down. Damn, I better hurry. Calma, filha, não cai lá embaixo não, vá. Dá uma balançada aqui. The statue was looking at that cave. Eu vou ter que balançar para pular. Como é que eu faço para balançar? Ah tá, eu tenho que pressionar o mouse e depois apertar para trás e para frente. Isso é isso. Jonah, estou entrando em uma cave. Podemos perder contato. O gráfico tá massa, vou ver. Se bem que isso sempre foi um ponto forte, né, velho? A verdade é que o jogo ele continua bom, velho. Mas eu é que enjoei mesmo de Tomb Raider, velho. Tô de saco cheio já de Tomb Raider, velho. Apesar do jogo não trazer muita coisa nova, ele é um jogo excelente, véio. É divertido. É complicado de se fazer alguns objetivos. E o gráfico é brutal.
Assim como nos outros, ela vai melhorando a capacidade de leitura e fala em outras línguas. Também rola dessa nesse The aqui. carvings on this Maia monolith are far too deteriorated to read. Ela tá lendo em maia ali, ó. Força da Babônica. Olha, aqui tem uma armadilha, ó. Uma corda aqui. Eu só não sei como é que desmonta a armadilha. Deve ter vários colecionáveis desse. Lembrando que esse jogo é bastante pesado, então não desanime em ver que esse computador não tá rodando ele no Ultra não, porque o jogo é realmente pesado, velho. Ele e Assassin's Creed Odyssey nessa presente data de março de 2019, provavelmente são dois dos quatro jogos mais pesados que existem. Então, nesse meio aí deve ter o Metro, o novo Metro, o Assassin's Creed Odyssey, Tomb Raider, Metro e mais o quê de pesado que tem aí? É, acho que só. Em relação aos jogos antigos, esqueçam, porque esses daí, essa configuração já roda de boa. Não precisa se preocupar em relação a isso. Essa água tá bonita, vou ver. Opa, aí, velho, que de fuder. Sempre gostei disso, velho. A possibilidade de você mergulhar e nadar em Tomb Raider sempre foi presente. Desde os mais antigos, velho. Na época do Play 1, velho. Eu me lembro que a primeira vez que eu vi um boneco nadar, velho, foi no PlayStation 1 em Tomb Raider 3, eu acho. Antes do reboot. Era o 3 com 1. Caralho, velho. Quando eu vi aquilo ali, velho, eu viajei sério, velho. Achei que você podia abrir essa paradinha aqui. Eu sei que tem baús e outras coisas aqui no fundo para pegar, mas eu vou adiantar meu lado. Pegar um A aqui. Deu ruim. Eu sei que esse bicho vai voltar porque eu já joguei essa parte. Vai ficar pedindo para apertar o botão para a pessoa entrar em pânico. E eu nem sei se realmente existe a possibilidade de morrer nessa parte. Mas o fato é que você tem que apertar o botão rápido e eu não sei qual é o botão no PC. Vou ter que descobrir por agora. Tem uma travada ali que desceu pela primeira vez a 30 FPS. Não foi nada demais, não. Foi só por tipo menos de 5 segundos, sei lá. Acho que já deu pra ver como é que tá o funcionamento, né, velho? Eu não vou terminar essa introdução, não, mas é isso aí, velho. O jogo tá massa. O gráfico tá lindão, velho. Sarah continua linda também. O jogo tá muito bem feito. Tá rodando lisinho também. Apesar de ser pesado. Enfim.